Esse ano quero paz no meu coração. Quem quiser ser meu amigo, que me dê a mão. Ah, era festa de final de ano na floresta e a bicharada estava toda animada. O sol amanheceu radiante, estavam todos empolgados. E quem que ia comandar essa festa de final de ano? Claro, né? O Rei Leão. Estava todo autoritário, dando ordem a toda a bicharada, porque a festa tinha que ser exatamente como ele queria. Nada podia dar errado. E o Rei Leão chamou logo os elefantes. 1, 2, 3 elefantes. E deu ordem. Olha, vocês vão ficar responsáveis para trazer toda a comida. Juntar muita comida aqui para o canto da floresta. Porque não pode faltar comida da nossa festa. Os elefantes não gostaram muito, não. Foram logo se justificando, dizendo que aquela tromba grande era para pegar água, eles achavam melhor ficar responsável por a água. Mas o Rei Leão não quis nem saber, fez logo assim. Deu uma rugida tão alta que os elefantes saíram tudo caladinho, um atrás do outro. De repente, chamou logo seu sapo. Seu sapo chegou pulando e o leão foi logo dizendo: olha, sapo, você vai ficar responsável por a decoração. Você, com esses seus saltos aí, você bota uma bolinha lá em cima, outra bolinha lá em cima e rapidinho você decora a floresta. O sapo ficou triste, olhou para ele e disse: sabe, seu leão, é porque eu gosto mesmo de dançar. Eu não sou muito bom assim para decoração. O Rei Leão deu logo uma rugida. E o sapo saiu pulando correndo. Mas ele estava tão empolgado com essa festa de final de ano que tudo tinha que sair impecável. Chamou logo a dona Girafa. Aí disse: olha, dona Girafa, você vai ficar responsável por água. Você vai trazer água para a festa. Não pode faltar água na festa. E a girafa olhou e disse: mas, seu leão, eu vou ficar com meu pescoço todo doído de tanto me abaixar e levantar para pegar água. Eu gosto sim de pegar as flores nos lugares mais altos e colocando uma florzinha aqui, uma florzinha ali. Eu gosto mais de fazer essa parte. E o Rei Leão disse logo: dona Tartaruga, você vai ficar responsável pelos convites. Você vai entregar todos os convites para a bicharada, que não pode faltar ninguém. E a tartaruga disse: mas logo eu, que sou tão lenta, eu gosto de fazer as coisas bem devagar, sem muita pressa, e num momento tão curto, como é, meu Deus, que eu vou entregar esses convites. O Rei Leão não quis nem saber. Deu logo aquela rugida dele, que a tartaruga até que apressou os passinhos e foi embora. De repente apareceu uma dona Joaninha. Aí disse assim: ô Rei Leão, me desculpe, meu amigo, até dar uma opinião aqui, mas você não está pegando muito pesado com essa bicharada? É bom cada um fazer o que tem habilidade. Eu acho que você não foi muito legal, não. Acho que eles saíram chateados. Mas o rei da floresta, que era o Rei Leão, não queria nem saber a opinião de ninguém. Deu logo aquela rungida e a dona Joaninha voou para bem longe. Aconteceu que o sol foi embora, a noite foi chegando. Ué, e cadê a bicharada? Nada de chegar ninguém para a festa. E o Rei Leão ficou tão triste, disse: deve ser por conta daquela tartaruga lesada. Só pode, não entregou o convite a todos. Lerda do jeito que ela é. Mas de repente o Rei Leão ouviu uma musiquinha de longe. Esse ano quero paz no meu coração. Quem quiser ser meu amigo, que me dê a mão. E o Rei Leão foi lá, com aqueles passos lentos, adentrando por dentro da floresta, quando viu a bicharada
toda reunida. O sapo estava feliz, pulando para um canto e para o outro. A dona girafa tinha enchido todas as árvores de flores coloridas e a festa estava linda. E todos olharam para o Rei Leão e disseram: vem cá, Rei Leão, vem cá, vem curtir a festa com a gente. E curtiram pra caramba, porque cada um tinha o seu jeito, né? E tinha que respeitar. Tá bom, galerinha? Esse ano quero paz no meu coração. Quem quiser ser meu amigo, que me dê a mão.